Do Fernando, nós caminhando aqui para o embarque da aeronave. Saiu do Rio de Janeiro. Fala, mestrão. Bombeiro veio aqui hoje curtir o César de Resende. É isso aí, Fernandão? Sim. Então vamos voar igual um passarinho hoje? Hoje. Então vamos. Muita adrenalina. Vamos saber o que é uma queda livre de 40 segundos. Então, vamos nessa? Vamos lá. Vamos a beça. Vamos nós? Bora! Pra semana querer vir, né? Pessoal, vai tomar uma mulher, porra, cara, tomar... trabalhar só pra me soltar, né? Ué.